Aí, rapaziada, outro dia hoje, certo? Já assinei toda a documentação e hoje é o dia de retirada da motoca, igual vocês viram aí, já vim vestidinho. E vamos retirar a motoca aqui, certo? Bora levar pra casa e vamos, bora acelerar a nave lá em casa. Em casa não, na estrada, né? Vamos que vamos. E aí, pai, bora levar? Aí, rapaziada, chegou o grande dia, certo? Vamos... Bevenuto e família Ducati. Aí sim, hein? Bora levar pra casa? Hoje é o dia. Rapaziada, pra quem quiser aí, ó, miguelducati.sp. Vou deixar o Instagram dele aí. E bora levar pra casa aí hoje a motoca. Vamos tirar? E aí? É uma Ducati V4S 2021 0 km. Bora levar, rapaziada, pra casa o brinquedo. É isso, agradecer o Miguel aí pelo atendimento, top demais, certo? E vamos levar o brinquedinho pra casa hoje. Várias câmeras aí ao redor. E é isso. Tirando zero, mano. Zero da loja, hein? Aí sim, bora. Primeira marcha. Passa lá na frente, lá, baby. Zero KM pras ruas. Tem que aprender bastante coisa. É bem diferente, né? Mas é isso, vamos que vamos, bora aprender. Bora levar pra casa, rapaziada. Hã? Chique. E aí, rapaziada? Você é louco, meu pai? Uma pista da porra. Bonita, né? Só pra registrar uma fotinha, pode ser, Marquete? Vamos. Deixar lá no Instagram. Fala aí, Léo. Fala com nós. Dá um up no Instagram do Miguel. Opa. Me colou a barriga aqui, velho. Vamos lá. Tirar uma sem capacete. Aí, rapaziada, na rua, hein? O monstro está nas ruas. Vamos que vamos. Bora meter ficha na motoca. Top demais, você é louco. Da hora. Quer likes ou a outra likeira? Vamos que vamos. E ó, só chamar o Miguel, certo? Desenrola os preços com vocês aí. Faz um descontão. E, mano, é nóis. Bora levar pra casa, mano. Obrigadão pelo atendimento. Da hora, Marquete. É nóis, mano. Divirta-se, viu, irmão? Vamos nos divertir, fica tranquilo. Olha aí que top. Bora pra casa. Aí, rapaziada, vambora. Certo? Vamos. Aqui tô com o Marquete aqui, pô. O cara maravilhoso, cara gente boa pra caramba. Seja bem-vindo à marca, à família Ducati. Obrigadão, irmão. Valeu, brigadão, tamo juntos. Bora pra casa. Aí, rapaziada, bora pra casa, hein. Vamos que vamos. Normal. É!
Tô de avião agora. Aquela fotinha de lei, né, rapaziada, ó. Chama. Aí, primeiro rolê, hein. Aqui vamos, bora. E aí, tudo bom? Bora que bora. Marquete, Rex. Tem que tomar cuidado porque a moto tá com cera no pneu, certo? Então todo cuidado aqui é pouco, né? Então a mulher de Beamer. Da hora a moto, hein? Bruta. Ela é mais bruta que a S1000 de torque de baixo assim, tá ligado? Vou parar ali pra abastecer. Primeira tanqueada da bicha. Vamos colocar um podiumzinho. Ela tem embreagem hidráulica, rapaziada, é diferente. Que modo que eu tô? Speed. Tá tudo um, sei lá qual que é as config, eu tenho que olhar depois. Vou parar aqui pra abastecer. Top demais, mano. Você é louco. Bom, chefe, completa aí pra mim de pódio. Completa de pódio? É. Primeira tanqueada, né? Para ali do outro lado pra abastecer também. Tem pódio também? Tem pódio? Não, ali comum. Top demais, mano. Você é louco. Aí, rapaziada, primeira tanqueada. Vou meter um podiumzinho nela, primeiro tanque. Abastecer a outra ali danada. Do Rex também. Pódium? Completa de pódio? É. Vai dar quanto? Não, gata, é comum essa daí. Ali é só pódio, né? Sei lá, vou ver depois, né? Saber depois. Mas vou abastecer de pódio primeiro. Pode ver, se eu for ver, tá muito preço em alguns postos, né? É, R$7,59 aqui. Aí. R$6,00, R$1,59 de diferença só. É isso, tamo aí, rapaziada. Motoca. Aí é pódio também, irmão? Não. Motoca tá online. Top demais. Primeira tanqueada deu 70 e pouco de pódio. Pódio é outro perigo, né, pai? Essa moto aí acho que é só pódio, hein? Tem que ver depois, ler certinho. Vambora. Painelzão. Aqui vamos. Tem
que acostumar com a moto ainda, é bem diferente. Mas já já a gente acostuma. Peguei a nota. Esqueci de pegar a nota pra rodagem. Mas eu tenho que ir lá buscar, que eu vou. Ó, o quick. Que eu vou. Vou pegar o banco, né? O banco traseiro é muito grande, eu não trouxe agora. Aprender muito sobre a moto ainda, a moto é totalmente diferente. A pilotagem dela aqui até que é da hora, bem mais encaixada do que a S1000 aqui no tanque, né? Só que ela é uma pilotagem mais ace, ou seja, você fica mais debruçado em cima da moto, tá ligado? Mas gostei dos guidãozão dela, abertão, da hora. Como ela é feita por WSBK, né? Por WordSBK, a outra na real, mas essa aqui é quase o mesmo protótipo. Ela acaba tendo os guidão bem aberto, né? Bem melhor pra pilotagem, tá ligado? Depois vou ter que ler o manual certinho pra configurar a moto. Da hora, hein, mano. Feliz pra caralho, rapaziada. Mais um sonho realizado. A Ferrari das motos aí. Indo pra minha casa, indo pra minha garagem. Pra quem não tinha nada, hein, meu irmão. Pra quem não tinha nada, a vida mudou. Dá até vontade de chorar no bagulho. A vida mudou, graças a Deus. A suspa dela é dura também, mas até que é confortável. Mais confortável que a S1000, pelo menos andando aqui, tá ligado? Chegar aqui, ó, ficou branco, começou a escurecer, a coisa fica branca automático. O kick dela é up down? Acho que é, deixa eu ver. É. E nem precisa voltar o acelerador pra trocar. Da hora, gostei da moto. Logo mais vamos colocar um escapamentão. Vamos dar uma brincada com a moto, certo? Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado da motoca. Logo logo tem novidades. E é nóis, vamos que vamos. Tamo juntos.